YouTube, beleza? Aqui é Screw Mas Games, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sim, galera, eu decidi começar essa série Pokémon Light Platinum. Como foi a votação, a grande votação, já que o coisa acabou. Galera, eu vou passar ainda essa semana. Vamos começar um novo jogo. Oi, me desculpe deixar esperando. Bem-vindo ao mundo Pokémon, meu nome é Jasmine, mas todos me chamam de professora Pokémon. Tá, né? Só um pouquinho, galera. Voltei aqui, então, galera. Pokémon Light Play, Biswellies FG. Vamos voltar aqui. Oi, me desculpe. É que eu abri um novo emulador, que é melhor esse. Bem-vindo ao mundo Pokémon. Meu nome é Jasmine. Como vocês podem perceber, é um Snipe na versão hack do Emerald. Os humanos convivem com a harmonia e alguns parceiros. Boy ou girl? Boy ou girl? Boy ou girl? Não me achem, não me chamem de baitola. Ah, galera, tipo, vamos modificar um pouquinho as coisas? Porque a gente sempre vai com guri. E eu já sei um nome perfeito pra ela. Meu amigo vai se lembrar desse nome. O nome dela vai ser Christ. Lembra da Christ? Sim, ok. Yellow, ok. Hã? O que? Onde eu estou? Meu Deus! Deixa eu acelerar. Parece que eu estou num sonho. Uou! Vendo unicórnios onde não tem, filha. Vamos lá, mano. Uou! Que é isso? Arceus! Ok. Giratina. Nossa! Olha a pornografia, mano! Amon! O mundo tá acabando! Vai explodir! O que isso foi muito parece? Estou sendo um pesadelo! Meu Deus do céu, cara! Eu mijei na cama! Legal, né? Deixa eu ver que videogame é esse. Ah, não tem. De computador. Ah. Oi, Chris. Que bom que você acordou. Eu estava esperando para te dizer que eu recado a visita porque aconteceu alguma coisa. Que horas são? Pra mim são 6 horas. Então. PM é tarde, né, galera? Só mais um pouquinho. É 6:07 hoje. Nesse instante é 6:07. É, tá correto. Oh, obrigado, meu filho. Acho que, tipo assim, a gente. É, eu sou homem, mas eu não sou travesti nesse jogo, tá? Mamãe, eu vou ser o melhor treinador. Oi. Olá, amigo. Já disse que eu não sou travesti, porra. Eu sou homem, mas não sou travesti, mano. Sim, oi, aqui. Qual é o teu nome? Eu estava indo agora mesmo. Legal que é Kaori. Kaori. Isso é nome de... Cara, isso é nome de... pedófilo. Kaori. Sim, atualmente o Champ of the Zeri. Você já vê que aqui, onde eu tô passando o mouse, é a Liga. Que a gente vai... É o nome da região. Sou um grande amigo da professora Germina, pediu com urgência. Ah, tá.
não vai ficar... Salamence, use fly. Voando com Salamence. Uau. Corre. Olá, Chris. Eu ajudo... Olha o Ash. Oh, ok, professor. Eu serei muito cauteloso nessa pesquisa. Ash Cash. Oi, eu sou o atual champion of world. Uou. Viciado. Ah, tá. É porque ele já passou da... Então, ok, Chris, eu lhe chamei pra... Coisas de língua alfa. Nossa, essas escrituras falam sobre a origem do universo. Uou, universo. Essa aqui vai ser uma hack mais completa que aquela antiga, né? Digamos que não vou citar nome. Tá dando uma tosse? Nem tô lendo. Isso é realmente um documento importante que deve ser destruído porque nenhuma forma maligna descobre esse poder. Ok, professora, eu destruirei essa escritura agora. Empoleon, eu escolho você. Dança da chuva, presenta, sol de verão. Ok. Que lindo lago, eu quero nadar. Muito bem, professor, eu esperei aquele dois fortes treinadores ir embora pra você dar os segredos da origem do universo agora. Nunca lhe darei esse poder. Prepare-se para a fúria da... Olha, um novo time. Quem você acha que eu vou escolher? A. Squirtle. B. Charmander. C. Bulbasauro. Espere um tempo. E a resposta certa é... Bulbasauro! Por que eu decidi pegar o Bulbasauro? Eu vou pegar depois o Charmander off. Por isso eu já vou dar um... Ctrl F1. É pra salvar. Pegar o Bulbasauro. Você escolheu esse Pokémon? O Bulbasauro? Sei, pegar o Bulbasauro. Bulbasauro, ataque! Tem uma investida! Oi, Bulbasauro. Muito grato desta vez por você ser mais próximo de sequestrarei. E agora para frente. Você está na lista de como o inimigo que será derrotado. Ui! Muito obrigada! Mas o grande problema é que você será perseguido agora para frente pela equipe Steam. Dan, dan, dan! A Steam é do mal! Ok, né? Sim. Vou dar o nome de... Folha. Ervinha. O nome deve ser Ervinha. Ok, vamos para o meu laboratório. Corre. Charmin, oi, Chris. Bem-vindo ao meu laboratório. Oi, daí? Não te contei nada, só. Eu tô lendo essa coisa. Ok, eu irei agora. Deixa eu ver se eu posso roubar aquele Pokémon. Porque essa é da equipe Steam também, ó. Eu tô dentro da equipe Steam. Galera, eu sou meio equipe Steam. Oi, que bonito bruxo. Esse é o Ash? Não, não é o Ash. Quer ver que não é o Ash? Ah, Yellow. Oi. Estátua do Arceus, como é bonito. Tá, primeiro, não foi visto por nenhum humano. Mas com que diabos ele sabe que ele é assim? Hã? Vamos lá, Bulbasauro. Temos uma... Ai, eu só vou avisar a mamãe. Mamãe! Eu tô indo... Nossa, cara. Tchau. Ervinha, nos consagramos agora pra ser... Take. Ervinha, vamos seguir para vencer a Liga Pokémon e terminar esse e zerar esse hack que tá completo agora. Whoop! Como se fala? Whoop! Bidoff? Bidoff? Bidoff é lixo, cara.
Golf é lixo, mano. Ela é tipo Ratatá da versão do Piplup. Nossa, que sessão. Cadê Pi? Cadê Pi? Não sei fazer. Minha garganta tá toda... Pô, dedaça no pedaço. Agora, vamos seguir. Nessa... Level 7. Lead Seed. Caralho, esse ataque é muito OP, mano. Esse ataque é muito... Cara, esse ataque é muito apelão, mano. Tchau, otário. O nome dele tá errado. Ô, cara! Eu pedi uma hack completa, não essa cocô de lixo que tá aí. Oi? Meu Deus! Litsid! Litsid ainda dá vida, Manolo, entendeu? Mata! Mata! Mas mata com coincidência. Obrigado por ter treinado meus pokémons, seu lixo! Bidoff, nem vou perder tempo com você. Mentira, eu vou perder sempre que eu gosto de ver Bidoffs morrendo. É que nem ver a Ratatá morrendo, só que é com B. Bidoff, Ratatá, bastante diferença, né? B. Oi, Potiena. Puta! Puto, na verdade é porque é homem, né? Meu Deus do céu, cara, por que isso aconteceu com a Boba? Ah, né? Tadinho de mim. A Boba não pode sofrer tanto abuso. A Boba é uma pequena e grande amiga minha. Ela nasceu, eu fiz ela nascer. Ai, puta, puto, desculpa. Vou ver o sexo. Acho que a minha vai evoluir esse nível, cara. Putz. Morreu. Boa, Ervinha. Passou pro level 10, mas ainda é lixo, né? Que vergonha, né, Ervinha? Meu Deus, a level 10 e tu ainda tá com essa cocô de vida, né? Que... Nossa, level 1, cara. 7, nem dá graça. Seu matador de ervinhas. Tu não, eu sei que não gosta da erva, né? Eu vou chamar o Bob Marley pra te dar uma bifa. O Bob Marley também, ele que criou a regra da erva, mano. Ele fez isso, ó. E deu a vida à erva. Né? Deu a vida à ervinha. Ervinha, vinha. Vamos lá, galera. Eu tô todo muito... minha garganta tá muito ruim. Tá um... tá difícil, né? Vai morrer porque eu tenho... Isso. Blitzen! Pelo menos o nome dele tá certo, ou não, não sei. Charge! O ataque é mais apelando... Nossa, cara! Ele tá na tua frente, seu animal, e tu não consegue... Agora sim, né? Animal. O cara tá na tua frente, não consegue atacar. Meu Deus, eles estão tipo aqui até aqui e ele não consegue atacar esse. Agora sim, né? Seu puto, me matou antes, agora eu mato todos. Star. É um berry, legal, né? Ok, eu tenho muitos pokémons, tipo, só o Bulbasauro. Obrigado, cara, eu ia fazer a maior caquinha da vida, eu ia pular. São as cartas dos fãs, meu amigo já me mostrou isso. Vou dar uma pausa e quando eu acabar esse hack, eu vou treinar um pouco o Ervinha e eu já volto então. Galera, eu vim aqui no Safari Zone, tem aqui na próxima cidade, e eu peguei esse Hopper, que o nome dele vai ser Popeye. Porque ele é de água. Popeye. Eu sei que tá errado, mas o nome dele vai ser assim. Popeye. Meu Deus, cara, cadê o dinheiro do... Cadê o dinheiro da... Nossa, meu Deus, cara, como tá mão de vaca, pai. Meu Deus, pai. O Crococão. Qual o nome? É Crococão. Bob. Não, ele não tem direito de ser Bob. Ele vai ser Crococão, que eu não vou. Ele vai ser o Popeye. Não, você é chato.
Você é legal, você vai ser o Popeye. Eu gosto da sua evolução, cara. Você vai ser Olivia. Ele é macho ou fêmea? Esse cenário de fêmea é Olivia. Olivia. Ok. Ok. Vamos seguir na frente. Hopper! Não quero te capturar, seu cocô. Ah, droga, tô tecando. Vai ser. Não. Ela vai ser o M. Ela é o M. Ela devia ser o X. Nossa, que chuva. Ah! Ah! Obrigado, eu não quero mais esse Safari Zone. Safari Zone lixo. Só dá. Ah! Oi, caras. Oi, meu Deus. Nossa, o Popeye é forte. Quer dizer, não tanto, né? Deixa eu ver aqui. Ok, legal. Eu adoro essa Safari Zone. Meu Deus, é a... Oi, Crocodile. Eu acho que eu vou... Cara, eu não sei que Pokémon vai entrar no meu time. Oh! Oh, deixa eu ver os Pokémons fortes. Manicada. Ai, mancada. Uou, Badum... Pra vocês. Nossa, cara. Linkada é forte, eu não sei da onde. Animal. Eu não sei qual vai ser o que eu vou treinar. Deixa eu... Eu tenho três opções. Na edição, aí, Screw da edição do futuro, você vai fazer a setinha. Eu tô pensando em ficar ou com esse... não sei... De novo, descaração por sexo, mano! Popeye! É fêmea! Ah, pelo menos o Olivia eu acertei a M, né? Descaração de sexo, mano! Deixa eu ver o que ela é. Poison e Bug. Por enquanto, vocês já sabem qual eu vou ser, que é o Croconaw. Ó, oh, eu vou pegar esse Croconaw. Essa Croconaw vai ficar no Crocolis. Oh, droga. Essa Croconaw vai ficar nos Croques. Eu tô te falando, meu Deus. Vamos. Uau, Croconaw tá muito foda, Manolo. Vai na... Ai, droga. Olivia. Poison. Spring Bite. Dá uma mordida. Mordida é bom. Pisca. Level 6, parabéns. Starly. Oi, Starly. Por enquanto, a Olivia e o Crocodile, né? Esse ali, né? É foda quando eles dizem o nome errado, né? Meu Deus. Oi, Bidófio. Acho que não, cara, não vale, mano. É fêmea! Não vale fêmea! Ah, droga! Sou animal, cara! Nossa, elétrico! Ah, ele não tem... É ataque elétrico até agora. Ah, preciso ir no centro Pokémon. Sai da frente! Pikachu! Oh, olha, gostei do centro Pokémon, mano! Não, sério, gostei do centro Pokémon. Deposite Pokémons. M, você vai ser depositado e... Ah, não sei. Eu não sei. Por enquanto só esses... Por enquanto só os três ali vai ficar comigo. Por enquanto só os três. Gostei do estilo do centro Pokémon, realmente. Ei, eu me pedirá, vai... Só que existe muito Pokémon fortes, ó. Ah, eu sou o Christ, da cidade de Yellow. É, né? Chris da cidade de Yellow. Acho que é. Deixa eu ver o que é isso aqui. Bem-vinda, tarde, tá. Bonito. Tá, né? Obrigado por eu ter perdido alguns segundos da minha vida aí de vídeo, né? Isso aí. Olha, que cidade é essa? Eu vou entrar nas casas, vou começar a roubar tudo. Tô roubando tudo. Deixa eu assistir um pouco de televisão. Tchau, otário. Ah, deixa eu ver quanto dinheiro eu tenho. Não, nada.
Oi! O que que tu falou? Para segredo. Ah, tá. É, eu tenho que ser amigo dos meus Pokémon. Eu sou fêmea. No jogo. No... Ah, esse aqui é o super-herói? Quando eu fui estudar no universo de Nior. Ok, né? rouba tudo, sai, não olha. Rouba todos os... Cara, o que que tem pra roubar? Comida, água e talheres, mano. E essas banquinhos que não vai, né, valer um centavo, R$1,99. Nossa, que gordo! Sem ofensas aos gordos, mas... Não, eu quero... Ah, droga. Eu vou ser o campeão mundial do mundo. Prometo que agora eu vou ser... Deixa eu ver, Christie. Ah, Christie, você tem... Falta você só 12 moedas. Christie salvou o jogo. Deixa eu ver o que tem mais essa nhaca aqui, né? Deve ter... Nossa, que lixo! É lixo, chefe! Crocodile! Eu vou pegar. Eu quero um tipo gelo. Eu gosto de tipo gelo. Daí eu acho um Glaceon lá. Glaceon no estilo foda. Eu odeio seu cheiro. Perfeitinho. Bag. Eu acho que uma. Potion. É uma potion. Deve fazer uma boa e não tão estrago. Você matou um level 8. Você deve estar muito orgulhoso de si mesmo. Porque você foi pra quase level 8, ó. Ah, droga, né? Level 9. Quase um level. É quase levels acima de ti. Um level. Dois. Não sei por que eu fiz E2 com a mão agora. Tipo, por quê? Dois. Dois, meu Deus. Dois. Não. Não. É, crocodilo. Popaia. É o. Popeye, vai. Vamos dar uma golinha d'água. Snakes é muito bom. Draga, eu sou um cocô. Eu coloquei um tipo... Água no tipo elétrico, Popeye. Ah, Popeye, sobreviva, Popeye. Popeye, sobreviva. Meu Deus do céu. A Popeye tá muito boa. Jesus. Achando essa pequena Popeye. Ah, o nome dela tá certo, pelo menos. A hora de usar o ataque apelão. Qual a letra da salenta? Talvez seja 7. Level 14. Sua. Veja, Kenta. Estamos aproveitando dos. Estamos separados de verbas. Eles aprendem aos milhares dessa ilha. Eu! Tipo, água, já sei qual vai ser. Verbas! Nossa, esse verba está me atacando. Professor, eu disse salvo. Dadadam. Popeye, dei um Tail Whip. Ah! O problema é que ele é tipo um. Ah, droga, não tem Pokébola. Eu queria esse Febas. Febas são inteligentes. Porque eles viram Milotix. E eu adoro Milotix. Obrigado! É Chris. Obrigado, é Chris. A professora Jane me pediu pra vir avisar um gente que está fazendo uma pesquisa importante sobre a origem do universo. Oh, ele precisa da sua ajuda. E deseja lhe mostrar alguns resultados do seu laboratório em Yellowton. Obrigado, Cristian. E aliás, meu sobrenome é Kenta. É, sobrinho é Kenta. Prazer, Christian. Você parece ser uma treinadora Pokémon. Olha a descaração sexual, mano. Eu tenho voz, mas eu... Digo mesmo pra você. Bem, estou indo agora. Obrigado e adeus, Cristi. Eu quero Pokébola, mano. Hã? Ah, pensei que tu tava me... Tá achando que eu sou esse tipo de mulher? Eu não sou esse tipo de mulher que fica dando... Tá, né? Eu não falei nada. Tá. É naquela outra rota que dá muito... Foi Central City. Meu Deus, que defeito! Hã? Tá, eu não vou passar aqui.
Oi, eu quero... Não, não tenho ticket, mano. Eu quero comprar um ticket. Tá, né? Desculpa, vocês perderam um cliente. Cliente satisfeito, que você poderia ter ganhado. Só que agora minha voz tá toda... Quero ganhar pokebolas, eu quero capturar pokémons, eu quero capturar um lendário. A maior casa sempre é dos treinadores. Ok, bem, você está... obrigado, professor Germini. Queria te pedir para você aqui a corrente se estou para saber alguma das suas pesquisas. Sim, eu estive estudando com a ajuda de Christy. É porque a gente tem, tipo, poderes psíquicos, sabe? A gente consegue entender a escrita UNO. A gente é foda. Vai, continua. Olha o universo. Laser. Isso é... Ele, acho que ele falou do... Ah, qual é o nome? Muito bem, Chris, eu consegui cadastrar na Liga de Zero. Agora você poderá lutar com o líder de ginásio e se tornar um grande futuro treinador. Parabéns, tome com... cuidado com o membro e para sempre atrás de você. Ah, sabia que eu quero as pokebolas. Eu também quero as pokebolas. Oh, sempre pokémon. Não posso. Cadê a Pokédex? Cadê a Pokédex? Meu, que incompetência, mano. Meu Deus, que... Deixa eu dar um beijo na minha mãe. Porque essa... Ah, deixa eu ver se tem e-mail, né? Tem uma Star Drive aí em cima da casa. Mamãe, eu também. Eu sei que eu sou teu orgulho. Porque eu sou tua única filha. Ei, não, deixa o papai... O papai... Deixa o papai batalhar, deixa ele fazer a vida é boa quando Deus abraça você. Deus te abraça, mano. Deus te abraça. Às vezes eu fico em silêncio porque eu tô pensando, galera. Tipo agora. Só que agora eu não fiquei pensando, eu fiquei falando. Bom, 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 ai. O microfone foi no nariz. Aqui. Sabia. Agora deixa eu ver se essa rota é forte mesmo. Eu quero ver se tem uma chop. Ou Harry Candy, nossa. Caterpie, certo. Caterpie, certo. Tô pensando. A droga, eu matei o Caterpie. Não quero esse Pokémon com o tipo elétrico. Eu quero Pikachu. E Preula, agora eu tô olhando sempre pro sexo. Kikrok. Stixi. DJ, gosto de você. Você é legal. Mas não sei se você serve pra um Pokémon tipo. Meu. Será que ele pode? Nem tem Pokédex nessa Preula, mano. Oi, Chris. Você é tão bonita, cara. Porque sou eu. É o quê? 2 horas. Isso é mentira. Não. Ah, Caterpie. Eu quero Caterpie, mano. Mano, eu quero Caterpie, cara. Caterpie é forte. Ou não, meu. Caterpie não é forte. Butterfree é forte. Que rima com Caterpie. Butterfree, Caterpie, é tudo com bi. Olha o que eu sei fazer. Cara, meu Deus, cala a boca, Screw. Olha, Stixi. Que bonito, cara. É bom quando as pessoas saem do caminho. Puto. Tá achando que... Tá de brinquete 8 cara? Agora fiquei... Nossa, ele... desculpa. Isso é uma batalha muito importante. Eu demorei um pouco pra raciocinar. Eu admiro. Tá, isso aqui é o quê?
Caterpie, gosto do Caterpie. Ah! Caterpie não é... Caterpie é bonito, cara. String shot. Deixa eu dar um string shot pra não... Ui! É, pelo menos deu a mais da potena, né? Não! Que ataque, eles são fodas. Eu tinha que pegar o Ervin. Amber, de 2 de vida? Ah, que lixo, cara. Caterpie tá perdendo. Meu Deus, Caterpie. Caterpie, o que tu tá fazendo, mano? Caterpie. É óbvio que aquela potinha do desgraçado vai ganhar, né? Não, agora vai. É, cut. Smash. Cool, beautiful. Eu acho que quem vai ganhar Beautiful é o papai. A competição, deixa eu ver quem é. Nossa, bonito. Muito bonito. Meu Deus, como é bonito. Oh, ele é uma gracinha. Porque ela é uma gracinha, né? Tem o Ipro. Nossa, que engraçado. Nossa, ganhei. Muita. O dragão, vamos fazer um... Nossa, que medo. É, dá um pouquinho de medo nessa preula, né? Ah, é, popa? Ah, eu vou te... Nossa, cara. Vai lá, tem whip. Tem whip, é cut. É um ataque tipo cut. Eu vou fazer um... Ah, o próximo vai fazer o cut, né? É cut. Cut, cut. Cut, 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 cut. Papai, dá um super efetivo nessas... É bom que eu vou perder. Fiquei empatado. É, fiquei empatado. Fiquei em terceiro lugar, não é tão bom. Agora eu vou fazer ele ficar no cut. Só um pouquinho. Não, agora é cut. Agora é. É. Cut. Não. É. Beautiful. Beautiful. Smart. Ervinha. Minha filha. Você é muito boa nisso. É um Pidoff. Uma plantinha, uma linkada. E um Bulbasauro. É o lindo Bulbasauro. Dots. The Dots. Smart. Let's see it. Ah, droga. Cool. É legal. Esse ataque é legal. Que bonitinho! Droga! Dots! Vini Whip! Não, Ervinha! Usa Dots! Ah, perco 2 porque eu já usei esse ataque! Que cu! Nossa, Dots! Dots! Take-o. Nossa, o Ervinha tá... Quase na frente. Perde 2. Ha. Droga, só porque eu achei que eu ia ficar em primeiro, mas fiquei em segundo. Nossa, cara, disse esse torneio, meu Deus. Ah, tá, então o vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Gostado não, amado. Eu vou tentar ganhar isso aqui. Eu vou tentar ganhar esse daqui.
Eu vou tentar ganhar isso daqui, ganhar o prêmio. Tem um prêmio. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço e fui, galera. Dá like pela nova série. E pela Chrissy, pelo Bulbasauro, pela RBA. Tocou o celular. Ô pai! Eu vou ver, eu vou decidir quem vai entrar no meu time. Vou treinar ele mais ou menos até o level 14, que nem esse aqui, o Ervinha. O Ervinha eu vou deixar ele level 18 pra ser mais forte, mas eu não vou evoluir ele para Ivysaur. É mais ou menos, então o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço e tchau, galera. Tchau!